Olá pessoal, muito bem-vindos ao canal de brinquedos. Hoje vou mostrar para vocês essa super novidade que é essa bola Squishmash Ball, que é essa bola de plástico que a gente aperta, vem com essas redezinhas aqui. É uma bola de plástico com essa borrachinha assim, e dentro ela tem um líquido e é muito gostosa de apertar. Essa borrachinha é bem grossa, bem firme. E ela não arrebenta. Olha só. Em cima vem com essa bolinha de plástico que segura toda essa redinha que envolve a bola. E vamos aqui testar. Ela tem um jeito de apertar bem gostoso. É bem legal ficar com ela apertando na mão. E quando a gente aperta bem forte, saem essas bolas. E eu achei bem legal a cor dessa bolinha, que ela é um pink bem vivo, é um rosa bem vivo. E é bem divertido para você se desestressar, para você ficar com ela na mão, para se distrair, para passar o tempo. E eu achei essa cor bem interessante, achei bem legal quando a gente aperta aqui. E ela é bem gostosa de ficar segurando na mão. Olha só, ela não estoura. Se a gente apertar com bastante força, é que saem essas bolinhas aqui. Eu achei muito gostoso. Nossa, é muito divertido ficar apertando ela. Muito desestressante. E ela parece bem firme aqui. As redinhas são bem firmes, olha só. Olha que legal. Escrevam pra mim no comentário o que vocês acharam da bolinha. Se vocês gostaram da cor dela. Eu achei essa cor bem interessante. Se vocês gostariam que fosse uma bolinha de qual cor quando apertasse. Se vocês já acharam de outras cores, eu achei esse do rosa, desse pink, bem interessante. Escrevam pra mim se vocês gostaram. Eu gostei bastante porque ela tem uma textura bem gostosa de pegar na mão. É bem relaxante mesmo, viu, gente? E é isso, se vocês gostaram do vídeo, curtam o vídeo, se inscrevam no canal para outras novidades e compartilhem com seus amigos. Até a próxima, gente! Tchau!